Hoje vai ser um vídeo mais de conversa. Eu vou contar um pouco da história da Fabíola. E da minha também. Porque em certo momento as nossas histórias se entrelaçam. Ele que vai contar, mas eu vou estar aqui para conferir se ele vai contar a história verdadeira, né? Uma das especialidades dos maridos é falar que eles encontraram a gente largada, sofrendo, com depressão, e que depois deles é que a gente melhorou, que a gente ficou top, que a gente ficou maravilhosa. E ela começou a se dar bem quando ela me conheceu. Olá, tudo bem? Eu me dei bem, sim, mas você se deu melhor. Quando eu conheci a Fabíola, ela já tinha um canal no YouTube. Na verdade, não era nem em um canal, ela colocava um vídeo uma vez por ano. Quando eu conheci ela, ela tinha 3 vídeos. E os vídeos dela tinham 300, 400 visualizações. 700 visualizações. E eu me lembro que quando eu vi aqueles vídeos, eu pensei, uau, que mulher, eu preciso casar com essa mulher. Sério, aqueles vídeos estavam muito bons. Eu gostei realmente do conteúdo, eu achei aqueles vídeos muito interessantes. Ele olhou para aqueles meus vídeos simples, sabe? Cara, ele viu uma coisa que ninguém viu. Nem eu vi, sabe? Que ele viu. Não dá para negar. Você é incrível. A primeira coisa que eu incentivei foi que ela pudesse realmente se dedicar mais no YouTube. Eu cheguei para ela e disse, amor, pô, tu tem uma pegada bem legal, você tem umas sacadas bem interessante, você sabe editar e aprendeu sozinho, isso quer dizer que você se garante. Eu nunca faria isso que você faz, mas você faz muito bem. Eu acho que você deveria investir mais nisso. Então eu comecei a incentivar a Fabíola a investir mais no canal dela. Eu comecei a incentivar a Fabíola a fazer mais vídeos. Minha família é maravilhosa, eu amo muito eles, mas ninguém na minha família me deu o apoio que o Sam me deu. Ninguém tinha noção do que se tratava. Nem eu tinha noção do que se tratava. Mas o Sam, mestre dos magos, é você. Ele foi a primeira pessoa que perguntava, ah, por que você parou de gravar vídeos? Faz tempo que você não posta vídeo. Não pode parar, seus vídeos são incríveis, você tem que gravar mais. É muito louco que quando você ouve muito uma coisa a seu respeito, você começa a acreditar nela. Eu não era tão boa assim, mas o Sam me fez acreditar que eu era. Quando ela abraçou de fazer mais vídeos, a gente se deparou com um problema. A câmera que ela gravava era emprestada, então ela tinha que pedir câmera emprestada para A, para B. Literalmente, A era meu contato, a minha amiga Ana, e B era o contato do Sam. Amiga dele, Bianca. Bianca, se você tá vendo esse vídeo, me perdoe. Realmente foi uma necessidade. Aninha, se você estiver assistindo esse vídeo, muito, muito obrigada. Outra coisa que eu ajudei a Fabíola foi que eu cheguei pra ela e disse, amor, você precisa ter a sua própria câmera. Só que ela começou a dizer, ah, é muito caro, ah, e foi pesquisar, e ficou triste. E realmente, naquela época, a gente era recém-casado, não ganhava tão bem. Fora que eu não trabalhava. O Sam sustentava a casa sozinho. Nós não tínhamos condição de comprar uma câmera boa. Decidi fazer uma loucura. Eu fiz um empréstimo para poder comprar uma câmera para a Fabíola. Eu comprei uma T3i nas Casas Bahia e fiz um empréstimo no meu trabalho, porque eu trabalhava no Banco Santander. Como eu tinha acesso a juros menores, eu fiz um empréstimo, parcelei em 12 vezes. E eu lembro que no dia do aniversário dela, no dia 13 de agosto, eu cheguei para ela com a câmera e entreguei na mão dela e disse assim, pronto amor, agora você não precisa mais de ninguém. Você pode gravar seus vídeos. Eu ainda lembro do primeiro vídeo que eu fiz com a câmera nova. Quando o canal começou a ter um investimento maior depois desse nosso investimento na câmera, foi preciso dar um próximo passo. E eu confesso que esse foi o passo mais difícil de ser dado. As igrejas começaram a mandar convite para a Fabíola, perguntando se ela queria pregar. Só que a Fabíola achava que o ministério dela se resumia à internet. Ela não queria pregar. Na verdade, eu acho que ela tinha meio que um trauma de microfone. Ela ficava nervosa, ela esquecia as coisas. Trauma, fobia, insegurança, timidez, gagueira, nervosismo. E no fundo, ela achava que não era capaz de pregar. A primeira ministração, eu arrastei ela, eu levei ela à força, ela quis inventar que estava com dor de barriga e não sei o que, que não ia pregar, mas eu levei ela à força. Ele praticamente me obrigou. Tudo bem que quando chegou lá não foi ela que pregou, ela simplesmente sentou lá e disse, amor, você prega, se você não pregar, eu nunca mais vou olhar na sua cara, eu nunca mais vou falar com você. Eu surtei
Eu entrei em pânico. Pelo amor de Deus, se você me ama, pega esse microfone e prega no meu lugar, porque eu não vou conseguir pregar. Eu nem lembro mais o que, é que eu ia pregar. Até hoje, eu não lembro o que eu separei pra pregar naquele dia. De tão, sabe... E nesse dia eu preguei, as pessoas ficaram olhando assim, pô, não era a menina do YouTube que ia pregar? O que é que esse cara tá fazendo aqui tomando o espaço dela? Ele tá só salvando a minha vida, querido. Mas a verdade é que a Fabíola não conseguiu pregar. E eu disse a ela, amor, eu vou estar do seu lado, eu vou te ajudar, conta sempre comigo. E eu lembro que eu disse uma coisa a ela, vamos fazer o seguinte, vamos pregar nós dois? Você entra, se eu sentir que o negócio não tá dando certo, eu entro na mensagem, dou uma levantada, faço uma brincadeira, faço lá, eu já pregava, então ela sentiu confiança nisso. Tanto é que a gente começou a pregar junto. As pessoas chegavam para nós e diziam, que bonitinho, você se completa, que lindo vocês dois pregando junto, oh, que ideia vocês tiveram, casalzinho junto. Sabe de nada, inocente. Elas nem imaginavam que a Fabíola pregava comigo, porque ela tinha medo e não queria, ela achava que não conseguia. Hoje eu prego sem ele, tranquilamente, mas naquela época pregar com ele me dava muita segurança. Eu acho que todo mundo precisa ser encorajado em algum momento, né? Ainda que você esteja acostumado a fazer aquilo, uma hora você tá meio desanimado, uma hora você tá meio triste, tá meio decepcionado. Às vezes, dependendo do lugar e da TPM, eu até fico insegura com coisas como, será que eles vão gostar de mim? E o Sam, claro que eles vão gostar de você. Quem seria louco de não gostar de você? Porque se eles te convidaram, eles sabem que o seu estilo é esse, que essa é a sua forma de falar. E quer saber, hoje eu tenho muito orgulho de ver a mulher que a Fabíola se tornou. Eu tenho muito orgulho de ver onde a Fabíola está indo. Eu tenho orgulho de ver muitas conferências que nós nunca sonhamos que um dia estaríamos nela. Nunca sonhamos em nem participar, sei lá. E hoje a gente recebe convite para pregar nessas conferências. E como eu disse, eu tenho muito orgulho disso. E eu até brinco, eu acho que a Fabíola prega melhor do que eu. Quando acaba uma mensagem, a ministração dela, eu chego assim, pô amor, tu já me passou há muito tempo. Ah, gente, o Sam é o Sam. Do jeito que ele prega, eu sei que eu nunca vou pregar. Por isso que eu casei com ele, né? Ele é demais. Eu estou contando essa história para mostrar que eu enxerguei um potencial na Fabíola. Na verdade, a mulher que vocês veem hoje, a Fabíola ministrando, essa mulher, essa pregadora, youtuber que vocês veem hoje, eu vi ela em 2013, quando eu assisti aqueles vídeos onde ela só tinha 200, 150 visualizações. 700! Mas quando eu vi aqueles vídeos, eu vi onde ela podia chegar. Na verdade, eu enxerguei a Fabíola como ela está hoje. E essa é a diferença que eu vejo para muitos maridos. Eu conheço maridos que não se esforçam para que a sua esposa possa chegar no local onde ela realmente pode ir. Eles não se esforçam de fazer elas viverem um extraordinário. Isso é coisa de líder. E ele é um ótimo líder. Ele é um líder nato. Por isso que ele é um ótimo cabeça. Muitos homens, eles pensam que ser cabeça é, na verdade, viver em um mundinho fechado individual, onde as atenções vão estar no esposo. Mas, na verdade, não é isso. Ser cabeça, na minha visão, é você ser líder. E quando você é líder, o bom líder, ele enxerga o potencial nas pessoas e ele consegue levar essas pessoas onde elas nunca imaginaram que podiam chegar. Eu tenho muito orgulho de quando a Fabíola chega para mim e diz assim, às vezes quando a gente vai dormir, ela fala assim, amor, muito obrigado por ter acreditado em mim. O homem que é cabeça, ele potencializa o sucesso da sua esposa. O homem que não é cabeça, ele disputa a atenção e o sucesso com sua esposa, porque na verdade ele está se sentindo ameaçado. E quando eu vejo o sucesso da Fabíola, eu nunca me sinto ameaçado. Pelo contrário, eu olho para ela e penso, pô, eu acertei em ter investido nela. Eu realmente estava certo quando eu olhei e vi todo esse potencial dela. E eu sinto orgulho disso. Eu sinto que eu fiz parte desse processo. Eu sinto que a mulher que a Fabíola se tornou hoje, ela teve meu dedo, ela teve a minha participação, porque eu acreditei nela quando quase ninguém acreditou. E você pode estar perguntando, ah, Samuel, e a Bíblia não diz que a mulher tem que ser auxiliadora. Algumas pessoas elas confundem o sucesso da mulher com a questão da mulher ser auxiliadora. A Fabíola, ela ter mais visualizações, ela ter mais agendas, ela ser mais conhecida do que eu, não quer dizer que na prática ela não vai ser minha auxiliadora. Pelo contrário, ela nunca deixou de ser uma esposa auxiliadora.
A gente sempre fez isso junto, eu sendo cabeça, incentivando ela e ela sendo auxiliadora. Ela sempre deixou as decisões mais importantes para que eu pudesse decidir. Ela nunca me deixou de fora de nenhum processo, de nenhuma decisão importante. Pelo contrário, ela confia em mim, ela sabe que pode contar comigo. Ela me vê como a segurança e isso é demais, cara. E não é porque é bíblico, sabe? Eu não faço isso como uma obrigação. Eu quero que ele seja o cabeça. A minha ideia de casamento era casar com um homem de atitude. Como eu vou ter esse homem de atitude em casa se eu não deixo ele tomar atitude nenhuma? Se eu tomar frente sempre? Se eu sempre decido tudo sozinha? Se eu quero tudo do meu jeito? Quando eu esqueço de fazer alguma coisa e quero pedir amor, faça isso. Ela olha pra mim e diz assim, você é o cabeça. Essa é a sua função. Você tem que fazer isso. Você é o cabeça. Você faz isso. Muitas mulheres ainda têm problema com essa palavra submissa, né? Com ser submissa. Mas ser submissa a um homem de caráter, inteligente, proativo, não é um sacrifício. É um privilégio. O que é melhor? Ser a cabeça de um homem banana ou ser submissa a um homão de honra que é incrível, que te encoraja, que te coloca pra frente, que pensa em você, que prepara o ambiente pra você, que te coloca pra frente? Eu fico com a segunda opção. Então eu quero desmistificar isso. Que a mulher ter sucesso significa que ela não vai ser auxiliadora e que ela ter sucesso significa que o homem vai deixar de ser o cabeça. Não, pelo contrário. O homem, ele pode continuar sendo cabeça, mesmo a esposa fazendo sucesso. E sabe, isso é algo que a gente precisa entender. Quando eu conheci a Fabíola, eu já pregava. Quando eu conheci a Fabíola, eu já tinha um ministério. Tanto é que quando eu fui na igreja do pai dela, eu preguei na igreja do pai dela. E através dessa ministração, eu acabei conhecendo ela. Então, eu já tinha um ministério, eu já pregava. Só que quando eu percebi que Deus, ele estava com a graça em cima da Fabíola, que ela tinha ideias criativas que até então eu nunca tinha visto, e as coisas que ela falava faziam muito sentido, eu entendi que naquele momento Deus estava reservando algo especial para a Fabíola. Eu vi uma graça muito grande em cima dela. Quando eu percebi esse potencial da Fabíola, não me custou, não foi pesado, eu abri mão um pouco dos meus projetos, um pouco dos meus sonhos para poder investir na Fabíola. A maioria dos homens querem uma mulher incrível, mas quase nenhum quer formar a sua própria mulher incrível. E eu tenho certeza de uma coisa, o sucesso da Fabíola é meu sucesso. Assim como o sucesso do Sam é o meu sucesso. Porque nós somos uma só carne. Carne unha, alma gêmea, bate o coração. E marido, nunca se esqueça, o sucesso da sua mulher não implica dizer que você vai deixar de ser cabeça. Você pode continuar sendo cabeça e mesmo assim investir nela. Se a sua mulher não tem sonhos, perspectiva, ânimo, você precisa repensar se realmente está sendo um bom cabeça. Quanto mais você projetar tua esposa para frente, quanto mais você ajudá-la nos sonhos dela, quanto mais você acreditar nela, quanto mais você ajudá-la a viver o extraordinário, quanto mais você fizer isso, mais você estará sendo cabeça. Você, homem, tem sucesso. Mas a sua esposa não é feliz, então na verdade você tem fracassado. Se tem uma frase que pode definir esse vídeo, essa frase é: um homem cabeça, ele potencializa a sua esposa. Esposas, de nada adianta ganhar o mundo e perder de vista o seu marido. Eu não gosto daquela frase antiga, atrás de todo grande homem tem uma grande mulher. Eu acho que isso já passou. Eu acho que ao lado, todo grande homem tem uma grande mulher. Porque homem e mulher foram feitos para caminharem juntos. Vocês dois, lembrem-se, vocês não são tão bons sozinhos quanto vocês são juntos. Então é isso, meus amores. Eu espero que você tenha gostado desse vídeo. Não esqueça de dar seu joinha, não esqueça de comentar e não se esqueça de se inscrever no canal. E não se esqueça de me seguir nas minhas redes sociais. Meu Instagram é @samuelmnova. E é isso, meus amores. Eu amei estar aqui com você. Próxima terça, toda terça. Comenta aqui, que é muito bom quando você comenta aqui. Eu gosto de ler os comentários. E não deixe de dar seu joinha. E não deixe de compartilhar. E é isso. Até a próxima terça.